Oi, pessoal! Hoje eu vou fazer um vídeo falando sobre a importância da natureza. Então, se vocês quiserem ver, já deixa o seu like, aperte no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. O vídeo já vai começar! Gente, a importância da natureza, a natureza tem as plantas e as plantas que dão vida para os animais. As plantas são os alimentos dos animais. Então, nunca arranque folhinha, não arranque colmeia, não arranque as casas dos animaizinhos, gente. Não cortem árvores. Multipliquem esse vídeo. Comentem para as pessoas. Comentem esse vídeo. Todos estão cortando árvores só para fazer móveis para as pessoas, cortando as casinhas dos animais. Gente, isso é muito triste. Dá vontade de chorar na hora que eu sei disso. Até na minha escola eu já vi gente cortando árvore. Gente, a árvore é a casinha dos animais. E quanto mais árvores cortadas, menos ar puro a gente tá tendo. Falem para as pessoas. Ajudem as árvores, ajudem os animais. Os passarinhos, as raposas, os animais estão ficando sem casa. As abelhas. Protejam os animais, gente. E só quem está do meu lado, do lado dos animais, que vai comentar esse vídeo, vai deixar like, vai apertar no sininho e vai se inscrever nesse canal para receber todas as notificações. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijão para todos vocês e tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau! E ajudem os animais.